E no capítulo dessa sexta-feira, Roselena vê uma mensagem no celular de Maximino e descobre que ele tem uma amante. Roselena faz um escândalo e pergunta desde quando Maximino a trai. Maximino pede que ela não lhe pergunte algo que não quer escutar, e Roselena insiste. Maximino responde que é muito fácil de adivinhar, pois foi desde quando ela deixou de compartilhar com ele a sua vida. Rodrigo está de saída quando tocam a campainha. É Matilde. Rodrigo abraça e pede que ela entre. Rodrigo fica feliz com sua visita e Matilde pergunta se Clara está, mas ela não está. Matilde acha bom, pois ela precisa falar com Rodrigo. Matilde veio interceder por Roselena. Maximino reclama com Vic da mensagem que ela mandou para ele e que Roselena viu. Maximino diz a Rodrigo que, graças a Luciana, sua mãe não está presa. Roselena conta a Constância que Maximino tem uma amante. Rodrigo ajuda a Patrícia na fisioterapia. Luciana chega no escritório e encontra um lindo arranjo de flores com rosas brancas e roxas. Luciana lê o cartão que veio junto com as rosas. No cartão está escrito: "Muito obrigado por fazer parte da minha vida. Isso é o mais importante. Isso não pode faltar." E no fim do cartão está escrito Patrício. Rodrigo entra nesse exato momento em que Luciana acaba de ler o cartão. Luciana se vira e esconde o cartão. Rodrigo diz que ela mal chegou na empresa e já recebe flores. Rodrigo finge que não se importa com um belo arranjo de flores, mas por dentro, Rodrigo está doente de ciúmes. Luciana pergunta a Rodrigo o que ele veio lhe dizer. E Rodrigo fecha a porta do escritório de Luciana e diz que ele já sabe que ela intercedeu por sua mãe e pediu a Cláudio Linhares que não a denunciasse. Rodrigo agradece a Luciana e diz que não sabe quais as razões que a fez tomar essa decisão. Quando Rodrigo sai do escritório, Luciana diz que fez isso por ele.